tá no futuro. Não chega tarde em casa, nem namora no escuro. Menina direitinha, que pensa no futuro. Não chega tarde em casa, nem namora no escuro. Não anda em garupa de lambreta, sem ordem da mamãe ela não sai. Ai, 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 menina, cuidado pra você não dar desgosto pro papai. Menina, não anda em garupa de lambreta, sem ordem da mamãe ela não sai. Ai, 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 menina, cuidado pra você não dar desgosto. Dançando todo mundo e lembrando de flertar sempre aqui em cima, em 3, 2, 1, sassaricando. A Dilma voltou, gente. Pode dar um tchauzinho? Todo mundo tem que mexer. Ah, todo mundo tem que mexer. Porque vai dar continuidade, peraí. Vamos lá. 1, 2, 3. Só rosto, né? Isso? Rosto e peito, né? Bem, Suzu, vai fazendo côncavo. Tá. 3, 2, 1, ação. Fica parado, Brenner, se mexe. Se mexe, por favor. Desprezo. Você vem até o Rodney. Vai dançando, olhando pro público mesmo. Aí depois, em certo momento, você desce agora pra câmera, olha um pouquinho pra câmera. Vou mudar os braços assim. Aumenta mais essa porra. Tá aumentado, no máximo. Ele vai perceber você e ele vai ir pra beijar a sua mão. Dois. Marcela, pra trás, Má. Flertando com a câmera, não esquece. Zuzu chegou. Olha pra câmera por cima do outro ombro. Isso, abaixa o cotovelo. Volta. Peraí. Dançando vocês no fundo que vocês aparecem. Todo mundo dançando sempre. Aí olhando pra câmera e gravando. O seu príncipe encantado, seu eterno namorado que não cansa de esperar. I really look amazing in Oscar. Look at me, look at me. Oh my God, my legs. Oh my.